Que isso, mano? Cadê o Vitinho, Zé? Deu trabalhar pra ele. Cheguei. Nada, bora, tio, bora. Puxa. Mas rapidão, Já vamos, liga. vamos. Boa, já vai ligando o carro. Que isso, mano? Que isso, mano? Não, Matheus, não, pera aí. Para, sai dessa aí, Que isso, mano. Matheus? Que para, sai dessa aí. Tá doido? Tá passando. Saca essa geladeira, não, mano? Tem geladeira, mas não tem como eu fechar do lado de dentro. Tem não, vai ter como agora, assim. O que você vai arrumar, Matheus? Vambora, Sai do mano. carro, Ó, sai do carro. tá com molecagem, mano. Você tá moleque, viu, Matheus? Ó, você tá moleque, viu, Matheus? Tá moleque. Que isso aí, mano? Agora tem. Que isso aí, mano? O que você tá Toma aqui. arrumando? Não, só essa geladeira, toma essa aqui, ó. Mas pra que eu vou fazer Fecha essa pra dentro geladeira, aí. mano? Entra dentro dela aí, ó. Pera aí, Entra dentro dela aí, pera aí, ó. Matheus. Entra aí, ó. Ô, mano, Sai você pra tá lá. moleque, mano. Pode pra lá. Você tá moleque, Pode mano. Você tá vir pra moleque. lá. Onde que eu vou com essa geladeira? Não interessa, não vai você, a geladeira, sua família inteira, pra lá. Você tá moleque, mano. Ô, Zé, conversa comigo mais não, falou? Vai ter que trocar a porta.